Começa agora o Telejornal Brasil, com Boris Casoy. Boa noite. Estas são as manchetes do Telejornal Brasil. Fracassa a greve geral convocada pelas centrais sindicais. A paralisação atinge apenas setores mais organizados, como os metalúrgicos do ABC. O movimento foi pacífico, mas houve confrontos entre policiais e piqueteiros. Laje de depósito em construção desaba e mata 14 pessoas na Bahia. A PM de São Paulo afasta 10 oficiais que estão sendo investigados por suspeita de ligação com bicheiros. A Polícia Militar de São Paulo afasta 10 oficiais e abre sindicância interna. Um inquérito civil. Escândalos envolvendo o presidente americano ao Brasil. Boa noite.